a tua tenda, Cory? A tenda onde fiquei com o Freddy no ano passado. Está tudo igual. Agora já só falta que o Freddy chegue. Franny? Ok, a cadeira de massagens fica ali, o umidificador pendura-se lá atrás e o mini frigorífico pode ficar debaixo da cama. Mas eu devia ficar com o Freddy. Hã? Oh, olá! Esta é a minha prima, Rosie. Tu vais partilhar a tenda com ela? Yep, ela vai ficar connosco até ao fim do campo. Oh, fixe! Parece que o Freddy arranjou uma amiga nova, não é? Toda a gente sabe que eu sou um amigo dele. Uau! Continua a iludir-te assim, Bibi. Tu estás um pouco estranho. A regra mais importante do Camp Amizade é ser um bom amigo. Isso não é lenha! Ok.